Bom dia a todos e a todas. Para mim é um prazer estar aqui com vocês para a União Europeia, que é um momento muito importante hoje, e esperamos que o projeto de marco regulatório vai ser aprovado finalmente depois de muito tempo de luta e de trabalho sobre este tema. E com o Brasil, temos uma relação cada dia mais forte, temos uma parceria estratégica desde 2007 e estamos trabalhando juntos sobre questões de interesse comum, como o marco regulatório e também sobre desafios globais. Nós somos cientes da importância de consultar os instrumentos democráticos e a participação da sociedade civil, em particular das instituições que representam as organizações da sociedade civil nas esferas econômicas, políticas, sociais, porque acreditamos que é necessário que essas organizações se fortaleçam e possam cada vez mais estar presentes nas transformações políticas, sociais, econômicas em curso no Brasil e no mundo. E possam contribuir também para o amadurecimento das instituições e da democracia. Ao exprimir as preocupações dos cidadãos, as organizações da sociedade civil estão presentes na cena pública, empenhando-se em iniciativas destinadas a reforçar uma democracia mais participativa e personificar uma procura crescente de uma governação transparente e responsável. A União Europeia está empenhada em reforçar as relações com as organizações da sociedade civil a nível global, adaptando-as aos desafios atuais e futuros e em contribuir para uma sociedade civil dinâmica e competente. E hoje no Brasil, todo o debate que acontece em torno do marco regulatório, posso seguramente dizer que o mesmo debate que acontece na Europa. Tanto nos países mais avançados como em outros menos avançados, a problemática tanto no Brasil quanto na Europa é sempre a mesma. É a questão da cidadania, da questão da dignidade, da questão dos direitos humanos. Isso é fundamental para entendermos que o processo que está aqui em debate não é só um processo brasileiro, é um processo mundial. Muitos países europeus têm seu próprio marco regulatório. Terceiramente, o marco regulatório não chega. É necessário que ele seja implementado e seja levado à frente pelos cidadãos e pelas instituições que tem que proteger aquilo que chamamos de um ambiente favorável que assegure a autonomia dessas organizações da sociedade civil, que promova sua capacidade de se financiar, mas que também tenha uma verificação e que haja uma metodologia para averiguar as responsabilidades. Acredito que a experiência da União Europeia possa ajudar. E por esse motivo é que tomamos a decisão de apoiar este seminário hoje e apoiamos outras ações que possam ajudar nesta reflexão que estamos fazendo hoje. Uma sociedade civil dotada de meios de ação constitui uma componente fundamental de qualquer sistema democrático e uma vantagem em si mesma. Representa e promove o pluralismo, podendo contribuir para políticas mais eficazes, um desenvolvimento equitativo sustentável e um crescimento inclusivo. Embora participante aos Estados garantir o desenvolvimento e uma governação democrática, as sinergias que criam entre si e com as organizações da sociedade civil podem contribuir para abordar o desafio da pobreza, do aumento das desigualdades, da exclusão social e um desenvolvimento não sustentável. A participação das organizações da sociedade civil nos processos políticos é fundamental para elaborar políticas inclusivas e eficazes.
Por consiguiente, as organizações da sociedade civil contribuem para a construção de estados mais responsáveis e legítimos e, por seu lado, contribuem à coesão social reforçada e à democracia mais aberta e mais forte, e o que nós achamos de uma maneira europeia. Neste contexto, reconhecemos a importância do papel da sociedade civil. A União Europeia tem estabelecido três prioridades de 2014 a 2020 para trabalhar neste campo. A primeira prioridade é reforçar os esforços para promover um ambiente favorável à solidarização da sociedade civil. A segunda prioridade é promover a participação construtiva e estruturada das organizações da sociedade civil nas políticas nacionais. E a terceira prioridade é aumentar a capacidade das organizações locais para desempenharem eficazmente o seu papel enquanto atores independentes do desenvolvimento, da realização, por exemplo, de projetos locais. Por isso, no caso da sua cooperação com os governos parceiros no mundo inteiro, a União Europeia procura reforçar as capacidades das autoridades para colaborar de forma construtiva com a sociedade civil, melhorando a confiança e as competências que permitem desenvolver o diálogo e as possibilidades de parceria. Nós continuaremos a prestar assistência e apoio para reforçar as instituições democráticas e as reformas, reforçar e melhorar as capacidades e para cooperar com as organizações da sociedade civil. Também achamos essencial o papel dos meios de comunicação independente, os meios de comunicação social, que contribuem para uma sociedade aberta, baseada no diálogo, na diversidade cultural e na reflexão crítica e reforçar a responsabilização que incumbe aos governos e às organizações da sociedade civil. Cada vez que essas questões são muito complicadas, e exigem ações integradas. A sociedade civil cumpre um papel fundamental no controle social, na defesa dos direitos humanos, e também tem influenciado na formulação de políticas públicas voltadas para o bem-estar da coletividade. Trata-se de somar os esforços para enfrentar os desafios da redução da pobreza, da construção de uma sociedade mais inclusiva e mais justiça social. Também na construção de estados que sejam mais responsáveis, legítimos e conclusão a uma questão social reforçada, uma democracia mais aberta e mais forte em todo o mundo. Por isso, é o que queremos todos. Muito obrigado por sua atenção e por seu contato com a sua comissão. E agora, fazendo a inversão aqui na ordem das falas, a deputada Adriana Rosário tem um compromisso e ela vai falar para a gente agora. Bom dia. Muito honrado de estar aqui com vocês, com a Comissão de Parlamentar, e hoje estou aqui na Comissão de Constituição e Justiça também, onde eu tenho trabalhado, muitas vezes, com a Adriana Rosário, na agenda de votação que conquistamos na semana passada, votaram na Comissão de Justiça, para levarmos o plenário da Câmara dos Deputados. Finalmente, este projeto de lei foi construído pela sociedade civil, uma sociedade civil que pode ter suas condições, mas que é muito importante como ponto de partida do trabalho que nós pretendemos realizar. Eu quero cumprimentar a Leila Vera, sociedade civil, a Secretaria Geral da Presidência, da Luiz, do Pedro, e deixar um abraço afetuoso de reconhecimento do ministro Gilberto Carvalho, cumprimentar o Peru, o Xangu, cumprimentar também a União Europeia, a parceria do Brasil e a todos vocês, senhores e senhoras. A agenda de trabalho que nós estamos realizando em torno do tema do marco regulatório é uma agenda da democracia brasileira. E é isso que precisa estar muito claro. Porque nós não fomos capazes, no país, de consolidar as reformas democráticas das instituições políticas como deveríamos ter produzido
posteriormente a 1988. A democracia não é algo parado. As ditaduras são paradas. Estáticas são as ditaduras. As democracias exigem movimento, complementariedade, possibilidade permanente de diálogo sobre o seu aprofundamento. E nós aprendemos isso, porque a democracia no Brasil ela foi conquistada como marco, em 1988, com uma participação espetacular da própria sociedade civil. E é por isso que a Constituição de 88 trouxe aspectos, Helena Bonomar, tão importantes e que exigem de nós a renovação permanente e novos métodos e propostas e formas de existência. Como, por exemplo, ao citar Helena Bonomar, eu lembro das experiências do orçamento participativo, das experiências de consolidação das conferências e tudo que a sociedade brasileira estabeleceu ao longo dos últimos anos. Mas eu digo que nós não completamos as reformas de caráter democrático na vida política do país, porque as instituições políticas, particularmente o Congresso Nacional, não estiveram atentas à necessidade da reforma política também de caráter político e eleitoral, do sistema eleitoral brasileiro. E isso faz com que nos dias atuais estejamos vivendo uma necessidade de uma nova conexão entre a política, a participação, especialmente as instituições formais do país e a sociedade brasileira. A ausência da reforma política das instituições, particularmente do sistema eleitoral e político e do Congresso Nacional, está afastando as pessoas da participação. E quando esse encontro é realizado, ele significa muito para a democracia brasileira, porque ele oferece ao país uma reflexão necessária para o governo, para a sociedade, para as instituições, e onde eu me encontro neste momento, para o parlamento também, a perspectiva de estabelecer o princípio da governança democrática a partir da instalação nas instituições da perspectiva da sociedade brasileira. É isso que nós temos que fazer. As instituições têm que estruturar sua governança a partir do princípio da perspectiva da posição da sociedade, através de diferentes mecanismos, permanentemente mobilizada e, particularmente, através de uma sociedade civil ativa no Brasil e com autonomia, que é o principal bem que o Brasil tem para renovar-se democraticamente a cada período. Nós dissemos ao longo dos últimos anos que o Brasil durante muito tempo não pensou estrategicamente a sua economia, o seu desenvolvimento social, e é verdade. Nós fomos sempre reféns do curto prazo, em todos os sentidos. Ao longo do período de governo do presidente Lula, no período de governo atual, não há nenhuma dúvida que nós rompemos essa lógica no país e estamos produzindo por dentro do Estado brasileiro uma nova visão de planejamento, inclusive, que pensa o Brasil hoje e a superação da miséria, das desigualdades regionais, de todas e muitas das mazelas que compõem a nossa formação cultural e histórica e as contradições que compõem o tecido social brasileiro e a estrutura do poder. Mas nós precisamos fazer isso também do ponto de vista da democracia. E ao estarmos diante deste desafio, eu queria reforçar a existência do próprio desafio a partir de alguns aspectos presentes no nosso dia a dia. Não apenas na necessidade do marco regulatório que aqui se discute, que institui uma capacidade melhor de enfrentarmos um dos fenômenos mais perversos que há com a sociedade civil, que é a criminalização dos movimentos. Não vamos esquecer que a criminalização dos movimentos sociais, que se vê quando o movimento dos trabalhadores rurais sem terra, ou o movimento dos trabalhadores, ou o movimento da luta pela reforma urbana, quando estes segmentos lutam e são colocados na ilegalidade, antes disto, a primeira ilegalidade a que foi jogado o movimento foi a forma desrespeitosa que as organizações da sociedade civil
foram tratadas, forçando o rompimento de relações que estruturavam políticas no país e que deixaram um vácuo na relação entre o Estado e a sociedade ao longo dos anos 2000. Então, agora, eu vejo que nós estamos diante de questões conceituais no âmbito dos direitos humanos, profundamente, que exigem uma profunda abordagem de todos os que são ativistas, militantes e participantes da sociedade civil e dos que participam de um governo democrático ou que atuam como democratas no parlamento ou nas instituições do país, que é uma movimentação que articula, de um lado, a criminalização dos movimentos sociais e, de outro lado, a construção de um discurso que estrutura a violência como um caminho natural nas relações interpessoais e nas relações sociais no país. O isolamento da sociedade civil, a tentativa, porque não houve, essa sociedade civil resistiu e está produzindo respostas, inclusive aqui, de um lado. Mas, de outro lado, o que nós vimos com os linchamentos, com a utilização dos espaços públicos, públicos sim, dos meios de comunicação, na sustentação destas reações absurdas de violação aos direitos humanos no último período, são parte de um processo que marca negativamente o caminho que nós trilhamos de aprofundamento, de busca de aprofundamento da democracia e dos direitos humanos no Brasil. A democracia que nós construímos, portanto, até agora, ela nos coloca diante de novos desafios para que ela seja mais desenvolvida no próximo período. E isso significa, especialmente neste momento, produzirmos um marco legal que seja baseado, do meu ponto de vista, em três aspectos que estão presentes no projeto de lei e que devem ser analisados de forma a serem sempre reforçados, na minha opinião. Uma delas, um deles, né, a questão da segurança na relação entre o Estado e a sociedade civil e da sociedade civil para com o Estado. Não interessa aos agentes de Estado que a sociedade civil seja marcada permanentemente pela desconfiança do uso dos recursos e a desconsideração ao trabalho que é realizado. Não interessa isso ao Estado, mas não interessa à sociedade civil que exista uma diminuição da sua autonomia de decidir sobre os seus rumos porque tem um financiamento público assegurado como um direito da própria sociedade. Pensemos que nós estamos trabalhando com recursos públicos, com um orçamento que é da sociedade brasileira e que, portanto, quando estamos aqui trabalhando esses recursos também para serem utilizados do ponto de vista do financiamento de políticas através da relação com a sociedade civil, é apenas uma forma de trabalharmos recursos que são públicos e que não há ilegalidade, não pode haver ilegalidade, não pode haver dúvida da legitimidade de que recursos públicos sejam gerenciados diretamente também pela sociedade civil com um lastro de legalidade que assegure a essas organizações não serem jogadas na clandestinidade ou na situação de insolvência, como muitas vezes são colocadas. Por outro lado, a questão da transparência. Sem dúvida, todos os atos de Estado ou da sociedade devem ser movidos pela transparência. Então, uma visão global do orçamento público, como se pensou no orçamento participativo, é absolutamente importante, é um princípio que me parece relevante ser trazido. As organizações da sociedade civil não têm o direito somente a estarem trabalhando uma determinada política como se estivessem numa relação específica com o tema, na especificidade de uma proposta, ou de uma ação, ou de um nicho de direitos.
É preciso também que as organizações da sociedade civil tenham uma visão global de orçamento público e das políticas governamentais, incidindo, como a Secretaria-Geral da Presidência tem feito permanentemente, na redemocratização das estruturas democráticas, como, por exemplo, a renovação das conferências, que podem também ser um caminho desaguadouro destes desafios, repensadas e modificadas na sua estrutura. E, por último, efetivamente, a autonomia, porque a autonomia constitui transparência, autonomia e segurança jurídica, estrutura necessária, o necessário fortalecimento do controle das ações do Estado. Particularmente no Brasil, é verdade que na América Latina e em todos os lugares do mundo, os Estados têm uma tendência a uma perspectiva autoritária. Mesmo gestões que assumem uma visão democrática, de caráter popular, quanto foi necessário ao presidente Lula, quanto é necessário no governo atual, com a presidenta Dilma, estarmos permanentemente buscando uma agenda, porque as estruturas burocráticas do Estado, isso não vai uma crítica a um governo ou a outro governo, elas estão montadas em uma burocracia estruturada para responder às necessidades próprias da burocracia estatal e não às necessidades da participação da sociedade. E esta perspectiva, essa compreensão é necessária para os governos democráticos para verificarem que quando a sociedade civil critica, ela critica também para avançar. E os governos têm a possibilidade de estabelecer uma contracrítica, porque diálogo democrático é a base da relação democrática e esse diálogo tem que ser estruturado com regras, como a própria democracia exige. Por último, para não me estender, eu gostaria de dar um exemplo no âmbito das políticas de direitos humanos. Como vocês sabem, o Brasil está no terceiro Programa Nacional de Direitos Humanos, o PNDH3, que é uma referência de construção a partir de conferências da sociedade e de uma conferência, e houve um enfrentamento muito forte para que o PNDH3 fosse assumido com uma missão, com algumas missões importantes. Uma delas, construir para o Brasil, que PNUD tem sido parceiro essencial, os indicadores em direitos humanos para o Brasil. Olha, eu digo, diante da União Europeia, do PNUD, o Brasil não pode simplesmente fazer a leitura dos indicadores das agências norte-americanas ou europeias e não ter uma avaliação ele próprio dos avanços que nós vamos consolidando em direitos humanos e dos desafios que nós temos. Considerados os direitos civis e políticos, os direitos econômicos, sociais e culturais, as relações internacionais, enfim, os tratados que nós somos signatários e responsáveis por implementar, sociedade e Estado, mas considerado também aspectos que são muito próprios e desafiadores da nossa época, como, por exemplo, cada vez mais o tema do Estado laico. O tema do Estado laico. Todos nós sabemos o quanto isso é caro para a democracia, no mundo inteiro, e o quanto nós devemos reforçar aspectos que signifiquem o respeito à diversidade religiosa, a todas as manifestações religiosas, e ao mesmo tempo a premissa fundamental da democracia constitucional do Brasil, do Estado laico, que fere, a inexistência do Estado laico fere o próprio princípio das nossas relações. As escolhas, as decisões políticas, e nós estamos perigosamente, na minha opinião, flertando com aspectos controversos e que podem comprometer a democracia se não estivermos atentos a isso. Mas eu queria referir aqui sobre, além dos indicadores, o desafio do PNDH3, do Sistema Nacional de Direitos Humanos. E esse sistema, ele tem um exemplo muito importante, que é como nós conseguimos implementar no Brasil os programas de proteção a vítimas e testemunhas. O Programa Nacional de Defensores de Direitos Humanos, o Programa Nacional de Apoio a Vítimas e Testemunhas, o PROVITA, e o Programa Nacional de Defesa de Crianças e Adolescentes Ameaçados de Morte, que é fundamental. São fundamentais para nós no Brasil para salvarmos vidas. Esses programas foram todos estruturados pela sociedade civil, com concepção da sociedade civil, e são apoiados, são realizados, são executados efetivamente pela sociedade civil, por um debate conceitual.
Em primeiro lugar, que o Rio Grande do Sul teve, Valdir, uma perspectiva diferente do Brasil inteiro. Só no Rio Grande do Sul é que há um programa de Estado, o Protege, para proteção a vítimas e testemunhas ameaçadas de morte. Nos demais estados brasileiros é só a sociedade civil que realiza também com a atuação do governo. Por quê? Porque na realidade brasileira, enfrentar estruturas policiais também marcadas pela corrupção, pela violência, proteger a família do Amarildo para a Secretaria de Direitos Humanos, significava enfrentar, de um lado, a atuação dos policiais militares envolvidos na possível morte e desaparecimento do Amarildo. E como nós poderíamos entregar a sua família, os seus vizinhos, as testemunhas, à mesma corporação? Então, há agendas que o Brasil consegue realizar, porque realiza com a coragem e com a sociedade civil. Agora, eu preciso dizer para vocês, a organização que até bem pouco tempo era parceira do governo no estado do Rio de Janeiro, realizando a política de atendimento a vítimas e testemunhas ameaçadas, ela foi colocada numa situação de ilegalidade, porque ela não tinha todas as possibilidades. Como é que ela presta contas, e me desculpem se eu vou ao detalhe, mas como é que ela presta contas das notas fiscais de onde ela escondeu uma pessoa? Se as notas fiscais podem revelar o caminho onde essa pessoa está? Claro, nós nos dirigimos ao TCU, estabelecemos marcos diferenciados, buscamos pareceres na AGU, nós trabalhamos permanentemente para solucionar isto. Mas, de fato, nos dias atuais, boa parte das políticas de proteção e de direitos humanos no Brasil estão e estarão ainda mais ameaçadas, e pessoas que dependem de proteção estarão mais e mais ameaçadas se nós não tivermos um marco regulatório das organizações da sociedade civil. E eu queria que o Brasil tivesse essa consciência. Me coloco, Vera e Laís, à disposição do ministro Gilberto, de vocês, como militante dentro da Câmara dos Deputados, e acredito que isso precisa sensibilizar o país para a importância da democracia, da sociedade civil e a clareza com que nós devemos ter que democracia, ou a gente aprofunda ou a gente começa a voltar para trás, e é o que nós todos não merecemos e não queremos. Um abraço aos representantes do governo, à sociedade civil, me perdoem me retirar, mas é por motivos efetivamente de trabalhos e da nova jornada que eu desempenho no país. Muito obrigada. Por favor, Maristela Bajões, representando a nossa comunidade. Bom dia a todos. Quero cumprimentar meus colegas de mesa, agradecer essa oportunidade de estar aqui, agradecer a presidência secretária-geral e também a Europeia. E, obviamente, vou fazer uma parte muito mais ex-ministra da Secretaria de Direitos Humanos, mas eu acho que faz hoje uma provocação também. Queria dizer, em primeiro lugar, que para a ONU, para o PNUD, a participação social é uma questão de direitos humanos, né? Isso está previsto lá na Declaração Universal de Direitos Humanos, no artigo 20, que define que todo homem tem direito à liberdade de reunião e associação pacífica, e que ninguém pode ser obrigado a fazer parte da associação. Constituição Federal de 88 também garante a plena liberdade de associação. Para o PNUD, que é uma organização que faz parte da ONU, que é defensora dos direitos humanos e promotora dos direitos humanos, isso para a gente está, vamos dizer assim, no nosso DNA, né? Isso faz parte do nosso trabalho, isso faz parte do nosso mandato. E
Para nós, isso reforça, né, a pertinência, a importância de um evento como esse, desse seminário que vai discutir o marco regulatório das organizações da sociedade civil. Nós entendemos que a sociedade civil tem um papel fundamental no controle social, na expressão dos anseios da sociedade como um todo, na luta pelas causas e as causas que ultrapassam mandatos governamentais, né? Então, quando a gente conversa sobre eleições, processos eleitorais, reforma política, são vitórias que a sociedade civil vão conquistando gradativamente. E elas ultrapassam o mandato de um governo, porque a sociedade também tem o seu dinamismo, a sua evolução, e os anseios, as necessidades vão se alterando ao longo do tempo. A sociedade civil tem um papel fundamental e tem a capilaridade necessária em situações locais, em situações de risco, em situações de difícil acesso. A ministra Maria do Rosário, hoje deputada, mencionava a questão de acesso às pessoas vítimas de violência e ameaçadas de morte. Então, você tem realmente um grupo que tem acesso, que tem capacidade, que tem a capilaridade de estar lá. Ela tem um papel fundamental na formulação e no apoio à implementação de políticas públicas. E eu acho que também um papel muito diferenciado na questão da inovação, na questão de experiências inovadoras e na questão de construção de tecnologias sociais novas, de tecnologias que talvez dentro da máquina pública não seriam possíveis de ser desenvolvidas, né? Essa importância da participação social, cada vez mais ela é reconhecida. E mesmo para esse papel da sociedade civil, extremamente importante para a sustentabilidade, para a continuidade de políticas públicas. Eu sempre penso que a sociedade civil ela tem um papel de construção de políticas de Estado e não só de governo, porque ela permite a continuidade, ela permite a sustentabilidade dessas políticas. Então, é fundamental o que vocês fazem para o crescimento e para o desenvolvimento do país. A própria ONU vem aprendendo com a sociedade civil. A reflexão que eu faço é sobre os ODMs, Objetivos de Desenvolvimento do Milênio, que estamos lá na sala ao lado, comemorando, né, apresentando o relatório dos Objetivos de Desenvolvimento do Milênio, os progressos alcançados pelo Brasil. Mas nós sabemos que, por mais importante que eles forem são, os Objetivos de Desenvolvimento foi uma plataforma construída com os governos, foi uma plataforma construída com consenso de governos. E hoje nós estamos num processo muito mais complexo, mas muito mais legítimo, que é a construção dos Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, mas com uma escuta, com uma participação, com uma atuação da sociedade civil muito mais atuante do que foi os Objetivos de Desenvolvimento Milênio. Então, eu acho que a própria ONU, o próprio PNUD, vem aprendendo com esse processo e vem encontrando e buscando os mecanismos de cada vez mais incluir a sociedade civil, incluir a participação social nos nossos processos, que são processos já complexos com os governos e que se tornam mais complexos, mas, portanto, mais ricos com a sociedade civil participando. No Brasil, nós vimos o vídeo, e acho que essa informação é conhecida, nós temos cerca de 300 mil associações e organizações da sociedade civil. Acho que cabe mencionar que houve um crescimento muito grande, até logo após a Constituição e até 1996, mas que depois uma queda nesse crescimento no período de 2006 a 2010. E a gente sabe bem o porquê que isso aconteceu. No Brasil também nós temos um dado que eu acho que é extremamente relevante, que o setor privado, investimento social privado, mobiliza algo em torno de 4,6 bilhões de reais. E o financiamento das organizações da sociedade civil representaram, o financiamento público representou apenas 3%. No período de 2003 a 2011. Acho esses dados extremamente relevantes, principalmente quando comparado com outros países, né? E a gente tem dadas devidas proporções, as dimensões do tamanho da economia. Estados Unidos tem mais de 1 milhão de ONGs, de organizações sociais, com um orçamento de 240 bilhões, né? Então, a gente imagina que isso
extremamente... O Brasil vem avançando, vem crescendo, mas que ainda tem um caminho muito importante para percorrer. E o relatório da ONU sobre liberdade de reunião pacífica e liberdade de associação, em junho de 2012, constatou que o direito à liberdade de associação está ligado à capacidade das associações de acessar fundos e recursos. E diz mais, diz que se a sociedade civil não acessa fundos e recursos, o direito é nulo. Eu acho super importante essa fala, esse relato, porque é necessário que haja mecanismos muito claros, muito estruturados, para que se possa acessar fundos e recursos. E para além da questão do financiamento, já foi dito isso pela ministra e o próprio vídeo traz, a questão da insegurança jurídica, a questão dos questionamentos que foram feitos sobre a prestação de contas, sobre a transparência das ONGs, a questão de que se usa um instrumento não adequado, que é o instrumento de convênio, a questão relacionada ao fato de que as análises são feitas muito mais com base em processo e não em resultado. Há um conjunto de situações do atual marco regulatório que dificulta e impede e criminaliza de alguma forma e desacredita de alguma forma a capacidade e a seriedade das ONGs. Eu acho que das ONGs e das organizações e da sociedade civil, acho que é extremamente importante trazer a questão da aprovação e como foi colocado aqui a aprovação do novo marco regulatório, a gente tem essa expectativa que esses temas, essas dificuldades vão ser superadas. E essa aprovação é urgente. Essa aprovação vai representar mais uma vitória da sociedade civil, uma vitória importantíssima para estabelecer as condições de um ambiente favorável para a participação social, com crescimento e fortalecimento da sociedade civil. Essa vitória é de vocês que estão aqui, é uma vitória que a gente espera dentro em breve estar comemorando, e é uma vitória que vai permitir que as condições estejam favoráveis para que vocês possam crescer, possam contribuir para o desenvolvimento humano do país e para uma sociedade mais justa. Queria apenas terminar agradecendo à Secretaria-Geral e parabenizar a Secretaria-Geral pelo trabalho que a Secretaria-Geral vem fazendo, tratando deste tema nas suas diversas dimensões, nas dimensões normativas, nas dimensões do conhecimento, do desenvolvimento de capacidades. Aproveitar para informar que o PNUD está extremamente contente e feliz de poder ser parte de uma parceria com a Secretaria-Geral no que trata ao fortalecimento e ao apoio à sociedade civil. Vocês vão estar discutindo aí ao longo do dia, inclusive, uma proposta nova de construção de pesquisas e estudos que será o Pensando as Organizações da Sociedade Civil, uma nova parceria também que o PNUD inicia a parceria com a Secretaria-Geral para que a gente possa colocar esses temas que são relevantes para a sociedade civil como objeto de estudos do nosso trabalho. E dizer para vocês, mais uma vez, parabéns. Espero que, dentro em breve, o PNUD e a ONU possam estar comemorando com vocês a aprovação desse importante marco regulatório. Muito obrigada. Resolvi escrever
Não costumo, não, mas acho que vale a pena para não esquecer de nenhum dos pontos que foram necessários e que foram trabalhados durante esse tempo. Então, vocês me desculpem e espero que vocês, enfim, não se cansem, mas eu vou ler o que eu escrevi essa madrugada para o dia de hoje. O que estamos vivendo aqui hoje é parte de uma história, da história do nosso país, da história do nosso presente. Cada um de nós que estamos aqui hoje, presencial ou virtualmente, faz parte desse grande mosaico de interação que ajudou a construir esse momento. Isso porque todos estamos envolvidos com as organizações da sociedade civil, nas mais diferentes atuações. Sejam os gestores públicos aqui presentes, que trabalham diretamente com as organizações em parceria, ou aqueles que atuam dentro do Estado no suporte às atividades políticas e administrativas fundamentais para que os processos aconteçam. Sejam os acadêmicos, que estudam os fenômenos de inventividade e ação das organizações e suas relações de parceria com o Estado. Sejam os especialistas que apoiam as organizações com seu trabalho especialmente dedicado ao tema. Sejam os interlocutores de outros países da América Latina, Caribe e Europa, também aqui presentes, por meio de parcerias como a da União Europeia, do PNUD e da ICNL. Sejam as próprias organizações da sociedade civil. Esse é o universo aqui hoje presente. É o universo aqui hoje representado e é o universo que eu hoje cumprimento. Muita gente deixou suas atividades para atender a essa convocatória de debates, para participar da reflexão sobre essa agenda que começou lá atrás, quando o grupo que conformou a plataforma por um novo marco regulatório das organizações da sociedade civil se reuniu em 2010 e decidiu apresentar uma pauta comum de fortalecimento das organizações e revisão do ambiente jurídico e institucional onde as mesmas estavam inseridas, foi de forma estratégica e assertiva que o fizeram. Buscaram, na centralidade do governo, apoio para tratar as questões que são afetas à sua institucionalidade. No início do governo Dilma, quando o ministro Gilberto Carvalho assumiu a titularidade da pasta da Secretaria-Geral, seu primeiro compromisso foi justo de tratar o tema do marco regulatório das organizações da sociedade civil. Com essa disposição, tratou de reunir um time, do qual tenho muito orgulho de fazer parte, e nos conduziu, com sua liderança e sabedoria política, a interagir com o conjunto dos ministérios e com as organizações da sociedade civil em prol dessa construção. No início, nas primeiras tratativas, para muitos era necessário explicar por quê e como fazer. Hoje, não há dúvida de que se avançou bastante. Já se sabe que a justificativa está alicerçada na importância e na força da sociedade civil e que nada deve ser feito sem o diálogo permanente com as mesmas. Agir de forma participativa é agir sempre com muita humildade, com olhos e ouvidos muito abertos, como diz nosso incansável entusiasta do tema, o secretário-executivo da Secretaria-Geral, Diogo de Santana. Essa escuta dessa agenda aconteceu desde o começo com a formação do grupo de trabalho interministerial e com participação da sociedade civil, que trouxe ao processo o diagnóstico dos consensos e dos dissensos, das prioridades e das dificuldades. A Secretaria-Geral coordenou por 8 meses um grupo que tinha representação da Casa Civil, do Ministério da Justiça, da Controladoria-Geral da União, do Ministério da Fazenda, do Ministério do Planejamento, Orçamento e Gestão e da Advocacia-Geral da União. Com os dados, nos ajudou o IPEA, como observador atuante e presente. Da sociedade civil, foram 14 organizações nacionais que conformaram o grupo. Escolhidas pela plataforma de diálogo criada, tivemos representação da Associação Brasileira de Organizações Não Governamentais, da Cáritas, Inesc, SESI, Grupo de Institutos, Fundações e Empresas, ETOS, SEBRAF, MAB, MST, FENAPAI, UNICAFES, Visão Mundial, RENAS, FBONS. Tanta gente boa reunida começou a trabalhar justo a partir de um seminário como esse, o primeiro seminário internacional do marco regulatório das organizações da sociedade civil. Muitos de vocês que
hoje estão aqui estavam há 3 anos atrás, trazendo para o processo propostas, temas, inquietações e reflexões. As propostas que foram resultado desse seminário geraram um plano de ação robusto, recheado de ideias de quem tinha ali a vontade e a certeza da necessidade de que era preciso maturar o consenso da mudança. O grupo trabalhou em cima das propostas e agrupou nos eixos que hoje conformam a agenda: contratualização, as relações de parceria entre o Estado e as organizações da sociedade civil, sustentabilidade econômica, as relações de financiamento das organizações da sociedade civil e certificação, as titulações outorgadas pelo Estado. O decorrer das atividades apresentou muitas formas de trabalhar cada uma das questões, e a conclusão dos membros foi de que o primeiro eixo que deveria ser foco das atenções, antes de qualquer outra coisa, era o que tratava das parcerias. Isso porque há muito já se notava a insegurança do arcabouço legal vigente. Usando da modalidade dos convênios que foram criados para descentralização dos recursos públicos entre entes públicos, as organizações são tratadas como verdadeiras prefeituras, sem que se faça uma diferenciação entre as suas peculiaridades como entidades privadas, de iniciativa autônoma da sociedade civil e que tem diferentes formas de se relacionar. Suas relações de trabalho, por exemplo, não são da mesma natureza que os servidores públicos e, por isso, qualquer analogia que se faça sem circunscrever as suas diferenças gera distorções. Numa mesa de balanço de agenda, tenho que aqui reconhecer que o ano de 2011 foi particularmente difícil. Era o primeiro ano de governo e essa fragilidade da legislação das parcerias com o Estado foi sentida na pele do governo e das organizações por uma série de denúncias públicas referentes ao tema. Na maioria delas, as questões se centravam nos processos de escolha das organizações e na ausência de legitimidade das mesmas para a execução de políticas públicas, utilizando-se de organizações como fachadas jurídicas para interesses escusos de uma minoria. A sociedade passou a cada vez mais clamar por maior rigor no controle dos recursos públicos nessas relações. Como resultado imediato e providencial, o governo instituiu novas regras para modificar essa situação. Chamamento público obrigatório, 3 anos de existência, 3 anos de experiência, ficha limpa para as organizações, criação do cadastro de entidades impedidas e ainda a suspensão do repasse por 1 mês para avaliar a situação de cada parceria dentro dos ministérios. Nesse mesmo momento foi que se criou o grupo de trabalho. Com essa janela de oportunidade conquistada para o aprimoramento desse ambiente em conjunto com a sociedade, foi que nos agarramos com unhas e dentes. Tanto as organizações quanto os gestores públicos envolvidos nesse processo passaram a diuturnamente trabalhar. O grupo resolveu avançar para além do diagnóstico. Decidiu escrever uma minuta, fazer uma contribuição concreta de uma nova lei que pudesse alicerçar essa relação. Foram muitas reuniões, muitas redações, muitas explicações, muitas considerações, muitas ponderações. Ao final, se consolidou um relatório que está disponível na internet, na página da Secretaria-Geral da Presidência, que se soma aos anais dessa história que eu conto hoje. Em agosto de 2012, quando o relatório do GT foi apresentado no âmbito de um projeto de lei em andamento no Congresso, um requerimento para a realização de uma audiência pública foi aprovado. A audiência pedida pelo senador Rodrigo Hollenberg, que era então relator, foi realizada em novembro do mesmo ano e os subsídios do projeto desenhado pelo grupo foram debatidos. Na ocasião, a Secretaria-Geral esteve presente, assim como a Associação Brasileira de Organizações Não Governamentais, a Controladoria-Geral da União e o Tribunal de Contas da União. O referido projeto era o 649 de 2011, de autoria do senador Aloysio Nunes, que o apresentou inspirado pela segunda CPI das ONGs no Congresso. No mesmo mês de novembro de 2012, na Câmara dos Deputados, o deputado Eduardo Barbosa apresentou um substitutivo ao PL 3877 de 2004, que ia na mesma direção do GT. A nova relação entre sociedade civil e Estado deveria se pautar por uma relação de fomento e colaboração. O 3877 de 2004 era fruto da primeira CPI das ONGs. No final desse ano de 2012, já estávamos em outra situação. Havia uma proposta para ser discutida concretamente e que já começava a dialogar com as iniciativas legislativas do Congresso. No ano seguinte, o PLS 649 de 2011, em sua tramitação, convocou
novamente todos à discussão, uma audiência realizada em abril com mais tempo e aprofundamento em formato de seminário. Em outubro, o senador apresentou o seu relatório e, a partir dele, foi possível discutir novos avanços. Em dezembro de 2013, o projeto já havia sido aprovado na Comissão de Meio Ambiente, Fiscalização e Controle, na Comissão de Assuntos Econômicos e na Comissão de Constituição e Justiça do Senado, em caráter terminativo. Da mesma forma, o 3877 caminhou na Câmara. Foi aprovado em agosto na Comissão de Finanças e Tributação e chegou na Comissão de Constituição e Justiça, a última comissão da Casa. Foi nessa comissão que agora, em 2014, os dois projetos se juntaram e passaram a se constituir em um só, materializado hoje no PL 7168 de 2014, aprovado na referida comissão, pronto para pauta no plenário da Câmara. Nesse segundo seminário, os termos de uma nova lei própria não só estão consolidados, como o projeto de lei encontra-se em estágio de tramitação muito avançado. É também nesse segundo seminário que a presidenta assina outro decreto, que aperfeiçoou o sistema de prestação de contas e regula o pagamento da equipe de trabalho das organizações da sociedade civil. Os temas que se identificaram como necessários de serem antecipados para o âmbito do governo federal via decreto têm um processo concluído amanhã. A nova lei, esperamos que seja um processo concluído na semana que vem, ou muito proximamente, tema que debateremos daqui a pouco na mesa sobre as relações de parceria. Do nosso ponto de observação, nunca estivemos tão perto de avançar na multiplicação de novas práticas nessa relação de parcerias entre o Estado e as organizações da sociedade civil. Mas não nos furtamos de reconhecer que é preciso mais. E por isso, o Miroski. Miroski, para nós, identifica um time, um tema, a agenda. Mas claro que Miroski não é um nome facilmente deduzido. A equipe Miroski que o diga. Foi a forma que concebemos a sigla que resume marco regulatório das organizações da sociedade civil. A expressão confunde todo mundo. Quantas vezes não atendemos o telefone ou respondemos um e-mail que busca contato com o senhor Marco? Marco? Que Marco? Não é desse setor o senhor marco regulatório? Para esse evento, chegamos a pensar até em criar uma mascote, o Marquito. Trabalhar de maneira lúdica e buscar mais que a mudança normativa é entender que apenas uma nova lei não irá resolver todos os problemas colocados nessa relação. Será preciso desenvolver e implementar uma série de outras medidas para que essa mudança cultural que se pretende, que recoloca as organizações como parte do processo de desenvolvimento e cidadania plena do país, aconteça. É o que vimos trabalhando nesses anos dentro da agenda e que chamamos também de dimensão do conhecimento. Além da dimensão normativa, entendemos que é preciso modificar as camadas de informações que a sociedade em geral tem sobre as organizações. Nesse balanço, é preciso mencionar que uma das primeiras ações em relação à compreensão do universo foi a atualização do número de organizações existentes no país. Isso foi feito com o esforço de reunir novamente o grupo que já realizava uma importante pesquisa existente, a FASFIL, Fundações e Associações Sem Fins Lucrativos, que desde 2005 não era atualizada. O ano de 2012 nos demandou um tempo importante para que no final fossem publicados os novos dados. IBGE, IPEA, ABONG e GIF revelaram o resultado de 291 mil organizações existentes no Brasil. A autora de suas análises e seus resultados, Ana Peliano, vai estar aqui com a gente hoje. Vai fazer parte de uma importante mesa que se realiza essa noite sobre a desconstrução das narrativas sobre as organizações da sociedade civil. Sem dado, é muito difícil construir narrativas. Em 2013, decidimos descer mais a fundo e desenvolver, com a Fundação Getúlio Vargas, uma pesquisa que buscou apurar o universo das parcerias no SICOMV, mapear bases de dados públicos referentes a organizações da sociedade civil. No decorrer, fizemos um diálogo intersetorial que ajudou a melhor definir os rumos do projeto. O resultado será trabalhado durante esse seminário pelos hackers que foram selecionados para a primeira maratona hacker da Presidência da República, que acontece durante essa arena. O segundo seminário é a sua etapa formativa e, no fim de semana, eles terão oportunidades de fazer a execução de suas criações. Até o final do ano, devemos ter mais essa contribuição à sociedade. O IPEA desenvolveu uma série de estudos sobre o tema e aqui também faço um agradecimento especial ao Félix Lopes, que se dedica quase que integralmente ao assunto dentro da instituição e acabou de lançar uma pesquisa sobre a percepção dos gestores
públicos acerca da cooperação com as organizações, concluindo que para os gestores, as organizações captam de forma mais próxima e segura as demandas dos beneficiários, desenvolvem métodos e formas originais para alcançar os objetivos e, com isso, alimentam inovação. Nessa agenda também passamos a trabalhar ações de formação, desenvolvendo proposta modular que poderá ser implementada por universidades, escolas de governo, ministérios ou organizações, e que tem como premissa a necessidade de reunião de públicos. Gestores públicos e de organizações devem ter a oportunidade de participar de processos formativos conjuntos. Isso tende a desmistificar o outro. Nesse encontro, estamos reunindo um grupo importante de pesquisadores de todo o país para discutir pesquisa e formação. Pensando as organizações da sociedade civil, é justo o nome da atividade. Um convite aos maiores núcleos de pensamento para a formação de uma rede. Vamos atuar em conjunto. O debate não para, assim como a maturação das propostas e o arejar das ideias sobre elas. No tocante à certificação, estivemos sempre em diálogo com os ministérios temáticos que aqui no Brasil são os responsáveis. A nova lei da filantropia, criada em 2009, foi revista em 2012 e 2013. E a discussão, liderada pela Casa Civil, com o Ministério do Desenvolvimento Social, Saúde e Educação, tocou em pontos fundamentais para o aprimoramento do processo burocrático e de reconhecimento. Demanda antiga das organizações de retirada da vedação de remuneração de dirigentes no processo, traduzindo a profissionalização das organizações, foi conquistada como um bem comum e não como um ilícito. No período, o Ministério da Justiça também trabalhou aprimoramentos em seu sistema de outorga de títulos, reduzindo os tempos de espera e otimizando seus procedimentos. Ainda que com um diagnóstico identificado de que a revogação da utilidade pública poderia ser uma simplificação no sistema, tem trabalhado conosco a solução para que os benefícios fiscais atrelados, visando não causar nenhum prejuízo ao cotidiano das organizações, sejam antes resolvidos. Se, por um lado, as medidas a serem tomadas existem, por outro, o não fazer também se torna igualmente relevante em um cenário em que o esforço coletivo em disputa é a valorização das organizações da sociedade civil. O sentido das certificações também será tema de debate numa mesa no dia de amanhã. Essa agenda se conecta com o que se refere à sustentabilidade econômica das organizações, uma vez que justo o benefício fiscal atrelado ao título de utilidade pública e à qualificação das organizações da sociedade civil de interesse público é um incentivo que só se pode valer o doador pessoa jurídica. Aumentar a capacidade de investimento e o estímulo à doação de indivíduos é o estudo de impacto que se busca nesse momento, como medida de aprimoramento e sustentabilidade para a maior legitimidade social das organizações. Falar de sustentabilidade econômica é falar de fortalecimento institucional. No debate sobre fundos públicos, sempre esteve no cenário a criação de linhas programáticas de fortalecimento das organizações nos fundos existentes, para além de um fundo específico que possa ser criado nesse sentido. A atividade de hoje à tarde sistematizará experiências de fundos e buscará trazer em suas orientações posteriores legados que deem diretrizes concretas para essa necessidade de desenvolvimento institucional das organizações. O mapeamento das propostas gerou uma série de frentes e estivemos em todos os espaços de diálogos que foram possíveis, para além do que proporcionamos para buscar construir uma agenda próxima da necessidade e realidade das organizações. Foi nesse sentido que surgiu de maneira mais contundente o debate sobre fundo patrimonial e sobre fundos solidários. Agendas importantes de captação de recursos e de utilização para as organizações como alternativa de sustentabilidade e para as comunidades como forma de empoderamento local, respectivamente. A última mesa dessa manhã também trata sobre isso. Um outro estudo aprofundado que se desenvolveu ao longo e pode se materializar como resultado é o Simples Social. Pesquisa convocada pelo programa Pensando o Direito da Secretaria de Assuntos Legislativos do Ministério da Justiça foi realizada e está sendo entregue agora em 2014. Racionalizar pagamentos de tributos de forma mais simplificada certamente ajuda a gestão das organizações da sociedade civil. Por fim, gostaria de sublinhar que nesse espectro também se percebe que um locus institucional permanente dentro do Estado pode ajudar a agenda a alçar voos maiores e mais sistemáticos. Nesse meio do caminho, visitamos outros países para conhecer experiências e nos chama a atenção o trabalho desenvolvido pela Charity Commission no Reino Unido, cujo representante que está aqui conosco falará na próxima sexta-feira na mesa sobre panorama global.
Não se pretende aqui importar nenhum modelo estrangeiro, mas sim intercambiar experiências que nos inspirem a pensar os avanços necessários que se deve almejar. O projeto de lei em trâmite no Congresso prevê a criação de um Conselho Nacional de Fomento e Colaboração das Organizações da Sociedade Civil, que pode resultar num espaço de diálogo importante para a manutenção dessa chama acesa. Em nossa realidade brasileira, o SICOM é uma plataforma de transparência importante, da qual não podemos abrir mão. Construir uma interface que tenha uma linguagem própria e adequada para as organizações é também tema de debate nessa arena. Quando oferecemos essa agenda hoje para debate, o que entregamos, na verdade, é um conjunto de esforços, propostas e ações que foram construídas junto com a sociedade civil e que estão aqui porque vocês estão aqui para debatê-las. Por isso que queremos escutar, falar e pensar junto. No final do mandato, esse processo deixará um importante legado. Mas não será suficiente, já sabemos. E pelo muito que há para fazer, fica aqui o convite. Não só para as discussões desses dias, mas para a manutenção desse espírito provocativo, propositivo e construtivo, típico da nossa sociedade brasileira, que, consciente dos seus direitos, sempre quer mais. É legítimo que as organizações da sociedade civil acessem recursos públicos para colaborar em ações de interesse público. É legítimo que as organizações sejam fomentadas pelo Estado. É legítimo que haja mecanismo de estímulo à sociedade para que apoiem as organizações da sociedade civil. É legítimo que as organizações tenham autonomia para criticar ações do Estado, independentemente de serem parceiras do mesmo. É legítimo que participem dos espaços onde se formulam e se avaliam as políticas. É legítimo que as organizações sejam consideradas atores fundamentais da nossa participação social e da nossa democracia. O maior desafio desse processo é entender que a liberdade de associação é um direito humano e que deve ser vedada a interferência estatal em seu funcionamento, como apregoou a nossa Constituição brasileira. Para que as premissas que alicerçam essa agenda sejam parte do senso comum da nossa sociedade, temos que cada vez mais construir informações e contra-informações que ajudem a pautar o novo diálogo que se buscou empreender até aqui e que se quer dar continuidade, aprofundar e, por que não, radicalizar. Nelson Mandela nos inspira a pensar que se você falar com um homem numa linguagem que ele compreende, isso entra na cabeça dele. Se você falar com ele em sua própria linguagem, isso atinge o seu coração. Eu espero que aqui nesse espaço a gente possa falar uns aos corações dos outros. Obrigada. Que esse seminário nós vamos
estamos presentes não é sinal de debater, de refletir. A nossa presença nesse seminário é uma presença de luta. Nós estamos aqui com um objetivo muito claro de exigir a pronta aprovação do projeto de lei 7168/2014. Tá? Então, essa é a principal motivação que nos faz aqui hoje. Tá? Nós discutimos, como a gente mostrou, durante 4 anos, intensamente, mas agora a gente tem algo concreto. E o que a gente viu na sala de concreto é a aprovação dessa lei. Tá? Então, nossa presença é uma presença com uma bandeira e com uma luta, e uma esperança de ver muito em breve, no máximo, na semana que vem, esse sonho concretizado. Mas vamos fazer então esse panorama, muito mais abreviado que a Anaís fez, mas ilustrado, sobre a nossa trajetória no campo da contratualização. Pode passar. Obrigada. Aí, no final, a gente já deu para mostrar um pouco. A amplitude, né, da nossa plataforma em termos de representação dos diversos segmentos de organizações da sociedade civil que a plataforma está representando, né, a BOM, Micárida, SEBRAF, Fundação Esquiel, GIF, MAB, MST, Instituto ETH, UPLAI, Unicaf, GIMESC, a Confederação das APAES, Visa, FBOM, Servição Mundial, Projeto da Renda, temos aí todos os espectros de associações laicas, inspiradas pela fé, tanto na Igreja Católica quanto em igrejas evangélicas, temos organizações de movimentos sociais, organizações empresariais, fundações, enfim, temos aí um amplo aspecto que, de fato, pessoas que até têm agendas diferentes, mas que estão muito fortes e concordando que é essencial para a democracia, para todas as organizações, construir esse marco regulatório. Né? Então, pode passar. Nós temos aí, vou falar muito sinteticamente, quais foram os compromissos da presidenta Dilma Rousseff com a nossa plataforma. Então, ainda na campanha presidencial, a Dilma prometeu montar um documento que ela assinou como candidata, prometeu montar um GT com a participação da sociedade civil para elaborar um novo marco regulatório e políticas de fomento para o setor. Ela prometeu fazer isso no primeiro ano de governo. E, graças ao empenho da Secretaria-Geral da Presidência da República, foi montado e produzido um conjunto de propostas no primeiro semestre de 2012. Lá executou muito melhor isso. Nós decidimos que íamos dar prioridade ao tema da contratualização, ou seja, ter um instrumento mais seguro e adequado para fazer as parcerias do governo com a sociedade civil, que a gente tem que ter um ponto nevrálgico para enfrentar a criminalização do nosso plano durante 2011. E por isso elaboramos esse anteprojeto de lei, né? Que entregamos à presidência, entregamos para o nosso ministro Gilberto Carvalho, levar a presidente para ter seu parecer, poderíamos encaminhar, mas nós não tivemos, né, terminamos no primeiro semestre de julho de 2012, entregamos esse relatório e desde então não tivemos de fato uma resposta oficial da presidenta Dilma sobre nossas propostas, se era a favor, se era contra, se tinha algo aperfeiçoado, nós estamos evidentemente abertos, mas simplesmente tentamos diversas audiências, tipo assim, 6 meses, passamos nossa plataforma pedindo audiências para que a presidenta nos ouvisse e para ouvir dela, o que ela pensava sobre as nossas propostas, e infelizmente não conseguimos essa atenção. E eu tenho usado frequentemente essa foto do ministro Gilberto Carvalho para ilustrar essa síntese do processo, porque eu acho que esse olhar dele, em homenagem a ele, ele foi uma liderança importante para nós e a qual nós temos um enorme carinho, mas esse olhar dele de preocupação e consternação e ao mesmo tempo, se vocês olharem muita atenção, vendo que há muita esperança nesse olhar também, que é um pouco expressa o nosso sentimento em relação a esse processo. Muita preocupação e consideração pela demora, pela falta de uma notícia concreta de qual seria a posição do
Então, eu acho que nós temos ali ao fundo também, muito importante nessa fotografia, um quadro na parede, né, da nossa presidenta, que eu espero que amanhã se transforme em uma presença real aqui na nossa arena da participação social. Né? Vamos lá, pode passar. Bom, aí, cansados de esperar os povos para tomamos a decisão de fazer uma estratégia no Congresso Nacional. E aí vocês têm o álbum de figurinhas do quiosque no Congresso Nacional, certo? Eu fui completando aí, enfim, na verdade nós chegamos à conclusão de que a gente precisava fazer uma estratégia no Congresso, onde talvez esse fechamento, essa lógica aqui, Maria do Rosário se referiu, essa lógica independente da cor política do governo, o Estado tem essa tendência a se fechar em si mesmo e exercer um certo autoritarismo tecnocrático, né? Nós achamos que uma boa estratégia seria então ir para o Congresso, fomos ao Congresso, mas detalhou um pouco qual foi o processo, entramos em diálogo em primeiro lugar com a proposta que tinha nascido, o primeiro autor da proposta, Luiz Nunes, do PSDB, que fez inspirado, né, nas idas e das ONGs. O senador Rodrigo Rolenberg assumiu a relatoria e continuou e intensificou o diálogo com a sociedade civil, a Secretaria-Geral, que também tinha essa proposta na mão. Foram aí alguns meses de franco intenso diálogo, que a gente pôde ver que essa, porque se envolviam também ali assessores do Senado, a gente pôde ver que essa visão equivocada de que as ONGs, foi forçada pela mídia, que resultou dessa onda de criminalização de que as ONGs são uma espécie, e as entidades da sociedade são uma espécie de seres expulsos que estão loucos para abocanhar, né, a botija do recurso público e que o papel dos servidores públicos era por proteger, né, o erário público desses malvados que querem abocanhar legitimamente esses recursos. A gente viu que não era uma coisa que talvez tivesse só ali colada nessa lógica autocrática do Estado, mas estava mais espalhada também no cenário, expressando uma visão da sociedade que a gente precisa enfrentar também nessa luta institucional, nessa agenda de conhecimento que ela também se referiu, né? Mas então a gente conseguiu uma proposta que nós consideramos boa, não perfeita, tem problemas, a gente poderia aperfeiçoar. Na forma que relatou o senador Rodrigo Rolenberg, foi aprovada na CCJ do Senado, passou para o Congresso e se juntou com outro projeto, o 3277, de autoria do Eduardo Barbosa, que também está em relação a figurinhas. Quem pegou a relatoria foi o Bersolini, o deputado Bersolini, que imediatamente saiu, porque assumiu a Secretaria de Relações Institucionais, que para nós foi excelente, essa secretaria é justamente a responsável por articular em nome do governo a base e fazer, vamos dizer, o Congresso funcionar de forma a fazer, vamos dizer, a consolidar fortalecer em termos de lei as políticas que o governo está propondo, né? E aí ele saiu, deixou a relatoria com o Décio Lima. Esse outro deputado do PT que está aqui à direita de vocês, abaixo, também foi um companheiro importante, que dialogou muito, que trabalhou muito, né? E aí tem diversos outros atores que não foram relatores, mas que se empenharam, desenvolveram. E eu gostaria de destacar também que a plataforma, ao mesmo tempo que decidiu que o Congresso Nacional resolveu fortalecer também a ação dos Estados, que a gente entende que é uma lógica que precisa ser mudada também nos Estados e municípios, que a gente precisa das políticas de fomento, de uma relação mais transparente e respeitosa do governo com a sociedade civil e todos os níveis de governo, né? A gente, o IPES soltou um estudo que mostra que existe uma tendência de diminuir o repasse de recursos federais para as organizações enquanto aumenta os recursos repassados pela organização da sociedade civil em estados e municípios, né? Isso é uma tendência de década. O
que reforma tão importante a gente levar essa agenda também para os estados e municípios, que é também o esforço que a plataforma do novo marco regulatório está tentando fazer, né? Construir essa mobilização. No estado, a gente tem aí avanços importantes no estado da Bahia, temos avanços importantes no Rio Grande do Sul, inclusive gestando aí um fundo de apoio às organizações da sociedade civil no estado, que vai ser muito de referência para nós, né? E aí uma série de companheiros, congressistas, eu não faço jus, o álbum não está completo, ainda poderia pôr muito mais. E aí, vindo lá na van para cá, eu recebi o telefonema com a informação de que a gente teria conseguido, para hoje, às 16 horas, uma audiência que a gente pediu semana passada com o Henrique Alves, que é o presidente da Câmara, que é uma pessoa decisiva nesse momento, porque é quem pauta a plenária semana que vem, né? Então, essa foi uma notícia que bateu o coração, nós estamos bastante entusiasmados, eu torcer muito para que, de fato, a gente consiga pautar. Eu tive notícia também que o Plano Nacional de Educação também será pautado semana que vem. Eu acho que será uma grande conquista da sociedade civil no Brasil, da educação e da saúde e dos direitos humanos e da participação social, se a gente tiver esses dois projetos aprovados na semana que vem. Né? E eu vou muito rapidamente também para concluir. O Henrique Alves acompanhando, eu tenho que colocar no alto das meninas, eu vou colocar a próxima. Pode passar um último. A plataforma fez assim, uma síntese, tem um caderninho nosso que a gente está circulando aí, 15 pontos que para nós são essenciais. A gente tem que esses 15 pontos estão contemplados no PL. Não está perfeito, mas a gente pode melhorar depois. A gente teve um café da manhã na Câmara ontem, onde o deputado Moron, até inspirado no Marco Civil da internet, falou: olha, o Marco Civil também não estava perfeito. Mas é melhor a gente avançar e depois ir aperfeiçoando com novas legislações, né, do que ficar parado mais tempo, estava lá 3, 4 anos. Então, é essa lógica que nós estamos fazendo. Nós precisamos dar esse passo, mudar a lógica, né? E aperfeiçoando. Então, eu vou apresentar, não vou apresentar os 15, como sempre, os nossos times, mas são 7 de 15, quais são as importâncias do GPT. Pode passar a primeira aí. Criança, a história de ciência do tempo próprio. Um termo de fomento de colaboração, nós não somos prefeitura, então não vamos usar convênio. Está baseado numa lógica de relação entre entes públicos. Nós não somos um braço do governo. O fato de nós recebermos um recurso público em apoio para podermos colaborar na política pública não nos torna parte do governo. Não somos um órgão público. É muito importante que a legislação deixe claro. Pode passar mais um? Outra coisa importante, gente, porque essa legislação abrange todos os limites do governo. Isso é um avanço importante que estava lá no projeto original do Luiz Nunes, nós conseguimos avançar em relação ao nosso projeto que foi criado pelo GT, que é ter em vista que a tendência é centralização das políticas, essencial que a gente tenha também um bom instrumento para melhorar a parceria dos governos com a sociedade civil também para estados e municípios. Pode passar mais um? Essa ideia de que tanto as organizações podem colaborar com a política pública de organizar ela, como também ser fomentadas para a sua atuação mais autônoma e criativa, inclusive para criticar as políticas públicas, para fazer o controle social das políticas públicas, para inventar novas políticas, inventar novos direitos, como tem sido esse processo de reinvenção social que caracteriza a democracia, né? Então, hoje a gente fala em direitos, a comunicação, a cultura, e hoje cada vez mais a mobilidade urbana, que não eram vistos antes como direitos e não eram assim tratados como políticas públicas, né? Então, é importante que a sociedade civil também tenha apoio para criar, né, para inventar novos direitos. Pode passar? Né? Um ponto que também estava desde o início no projeto original do Alisson da Silva, a gente foi aperfeiçoando, temos dificuldades ainda, a gente tem, porque a gente vive num país
marcado pela desigualdade, com essa lógica da desigualdade, ela perpassa todas as relações, como é difícil a gente conseguir espaço para as pequenas organizações na lógica do controle da burocracia. Nós tentamos empurrar alguns elementos que a gente precisa aperfeiçoar muito mais, e uma das ideias foi o trabalho em rede e também de apoio a organizações da sociedade civil, que tem uma tradição e história de apoiar iniciativas do movimento popular. E essas organizações também possam receber os recursos públicos para realizar esse momento educativo das pequenas organizações populares, que talvez não vão ter a condição de diretamente preencher esse bombo e fazer todas as burocracias, né? Pode passar mais um? O chamamento público está nessa ideia do republicanismo, dessa animação, da transparência, que a gente considera fundamental e continua reafirmando. Pode passar mais um? Há um ponto de ter um sistema de controle e de transparência adequado, que essa controle e transparência é o papel do SICOM, mas aí não preciso falar aqui que o SICOM tem se mostrado extremamente pouco amigável às organizações da sociedade civil, inadequado para nós termos esse trabalho. De que sim, precisamos de uma ferramenta ágil e eletrônica, para que tem uma última vez que eu falei sobre isso, que nós queremos um SICOM padrão Receita Federal, né? Porque a Receita Federal conseguiu criar um sistema de orçamento muito bom, né? Que não deixa você errar, você realmente vai sendo monitorado e consegue fazer essa declaração de imposto de renda. Então, o governo tem que ser tão eficiente para criar um sistema para doar quanto o sistema que o governo criou para recolher, certo? O nosso recurso, que é o recurso público. Né? E, o sétimo, finalmente, tem mais um? A criação de um conselho em espaço institucional equivalente. Porque a gente sabe que a sociedade civil se cria, se recria, né? Novas demandas vão surgir. A gente viu outro espaço da sociedade civil que criou muito recentemente, é toda a força que tem o movimento de economia solidária, que está presente aqui também, bastante representado, e a gente sempre se abre, puxa, mas eles são com fins lucrativos, são fins lucrativos, tudo que é atividade econômica é com fins lucrativos, então obrigou a gente a viver certas fronteiras que eram claríssimas há 20, 30 anos atrás, que era o lucrativo e não lucrativo, o mercado e as entidades filantrópicas, né? E a gente vê que o movimento social vai criando, vai desconstruindo, vai criando a necessidade de a gente reconstruir novas categorias e novos conceitos e novas legislações. E é por isso que a gente também coloca um ponto importante que se cria algum conselho, algum tipo de espaço institucional onde a gente possa estar atento a essa recriação e as novas necessidades que o movimento da sociedade está colocando para a legislação e para as políticas públicas de fomento, para que a gente consiga ficar atualizado constantemente, não deixar mais acontecer o que aconteceu hoje, o que acontece hoje para a gente, que é nós temos um quadro legislativo que é uma sobreposição de leis antigas que não servem mais e que se contradizem e criam esse ambiente extremamente seguro do ponto de vista jurídico para a atuação cidadã das organizações. Então, eu deixo aí a minha apresentação, lembrando que nós estamos aqui, né? É uma presença de luta pela aprovação do PL 7168. Obrigada. Administração participativa ou participação social no Estado.
E nessa semana difícil, ainda na CGU, houve um momento, tantas tarefas a se concluir, houve um momento que nós recebemos uma delegação de Moçambique, da Controladoria Geral da União de Moçambique, que veio ao Brasil para conhecer um pouco do nosso trabalho e como se dá essa articulação entre controle e participação. E tendo lá que explicar para eles, em tão pouco tempo, ao menos, oferecer um panorama que ocorreu, e aqui digo mesmo a vocês, um trecho ou um livro do Minha Couto, que é um moçambicano, biólogo, radicado nas letras, que relata que é o último voo do Flamengo e conta a história de um inspetor da ONU que vai a Moçambique para investigar a explosão dos capacetes azuis. Os soldados da ONU chegam logo depois da guerra civil em Moçambique e no livro do Minha Couto começam a explodir, sem que ninguém saiba exatamente explicar o que se passa. Bom, esse inspetor da ONU, italiano, falava português e isso parecia o suficiente para compreender o que se passava, mas ainda assim escalaram um tradutor moçambicano. Um tradutor capaz de oferecer ao italiano não apenas uma ponte com as pessoas, ou as falas e as linguagens, mas com a cultura daquele lugar, com as peculiaridades, com a diversidade que eles representavam. Não vou contar o final do livro, mas o inspetor não consegue entender bolhufas do que se passava, mesmo com o esforço exemplar do tradutor, ele não consegue entender ou produzir explicações dos fenômenos. Ele vê, numa das cenas mais bonitas do livro, o pai do tradutor retirando os ossos do próprio corpo para dormir, mostrando que aquela cultura se apresenta de uma forma tão mais grandiosa, versátil e diversa do que a nossa capacidade de compreender. E eu digo isso tudo para vocês, para dizer que parte do que aqui está em jogo são meios e modos de tradução. A ouvidoria tem esse papel na estrutura do Estado de produzir ou contribuir, auxiliar as pessoas em traduzirem os seus problemas, as suas necessidades e expectativas para dentro da administração. Por mais democrático que se apresente um governo, por melhor que tenha sido ou maiores os compromissos firmados pela presidenta Dilma e pelo presidente Lula nos últimos anos, é muito difícil para a administração internalizar as expectativas e as necessidades da sociedade. A gramática, a linguagem que prevalece não é do autoritarismo, não é ditatorial, é a gramática da legalidade, é o código do direito, que reconhece lícito, ilícito, legal, ilegal. Isso é bastante difícil, por mais disposto que esteja bem-intencionado um servidor público. E olha que nos últimos 12 anos tivemos um avanço de qualidade na interlocução e no ingresso de novo servidor. Basta ver o que aqui se encontram, vários servidores com trajetórias consolidadas na sociedade civil, com participação significativa em movimentos, e ainda assim a administração tem dificuldades para traduzir ou internalizar essas necessidades e expectativas que se trazem. Na relação entre ONGs, OSCs, entidades filantrópicas e Estado, essas dificuldades ficam mais evidentes. E aí os casos que aqui foram mencionados, a ministra Maria do Rosário falava da exigência da nota fiscal ou da impossibilidade de se exigir naqueles casos em que a nota fiscal revela a finalidade ou dificulta e prejudica a obtenção de resultados. Enfim, são inúmeros os exemplos vivenciados por cada um de vocês que revelam, identificam, tornam clara essa dificuldade de tradução. O que eu quero sublinhar, e vou fazê-lo de forma bastante breve, é que além da legalidade, o que esses últimos 12 anos têm ensinado a administração, o que o governo tem introduzido de novo na administração, é que além da legalidade, deve a administração se organizar, fiscalizar, reconhecer a legitimidade da sociedade civil ou das demandas dirigidas ao Estado. No artigo 70 da Constituição Federal, que trata da fiscalização do controle, estrito senso, que envolve TCU e CGU, está lá fixado que deve a fiscalização se destinar à legalidade e à legitimidade das relações estabelecidas. Só que durante muitos anos, desde a promulgação da Constituição, a legitimidade foi relegada a um segundo plano. Pois é hora, há meios e modos de fazê-la prosperar e prevalecer. O que eu quero garantir a vocês, da perspectiva da CGU,
é que esse, falamos aqui do PL, da expectativa com o marco regulatório, porque ele introduz uma nova modalidade de contratação. A Vera foi categórica ao dizer que não são prefeituras e devem exigir o tratamento adequado. Então, precisamos de um novo modelo, de um novo termo. Mas eu queria sublinhar que o decreto que será anunciado amanhã pela presidenta, que altera o 6.170, que organiza as prestações de contas ou disciplina, já introduz novidades, mecanismos indispensáveis ao reconhecimento da sociedade civil organizada e de sua legitimidade. Esse decreto que será aqui anunciado, eu não vou me ater ao texto, porque pode ser que haja mudanças até amanhã, mudanças textuais, mas as linhas centrais desse decreto permitem ao Estado reconhecer a legitimidade, a responsabilidade, a qualidade da articulação e da parceria indispensável com o Estado. Cito três exemplos. Legitimidade quando a gente reconhece a história das pessoas com as quais estamos tratando, das organizações. Durante alguns anos, ou eu vivenciei no âmbito do Ministério da Justiça, a criação de OSCIPs, que afastavam a exigência de ter história. Não exigiam, por consequência, que a entidade tivesse trabalhos realizados, tivesse o reconhecimento das pessoas às quais se dirige, das comunidades nas quais se encontram, pois isso foi modificado. Isso foi corrigido nas LDOs dos anos para cá, mas está lá consagrado no texto, que não é para apresentar apenas registros de sua atuação ou de sua participação na prestação de serviço ou realização de programas e políticas públicas. Há neste decreto, ou no decreto que será apresentado amanhã, elementos, condições objetivas para que a sociedade faça valer a sua legitimidade no seu aspecto reconhecimento de sua história. E esse é um passo decisivo na relação entre Estado e sociedade. O segundo ponto, que acentua a legitimidade na relação entre Estado e sociedade, é a exigência de que cada plano de trabalho, no início das relações, no chamamento público, sejam negociadas as formas de acompanhamento da execução ou da realização daquela política ou ação. Trocando em miúdos, não nos basta ajustar, e aqui Estado e sociedade, apenas os fins a que nos propomos ou os objetivos a serem alcançados. É possível, e essa é uma gigantesca oportunidade que se abre, que a sociedade civil estabeleça formas que incluem até mesmo o reconhecimento do erro, do aprendizado, da possibilidade de modificar políticas e procedimentos. E isso o decreto não deixa dúvidas. Pela primeira vez, de forma categórica, o controle interno terá que observar os modos, os processos próprios de organização da sociedade, como existem em Moçambique, em comunidades em Belo Horizonte, na população em situação de rua. Há meios e modos de proceder que a Constituição também reconhece em seu artigo 216, há meios e modos que caracterizam a existência de comunidades, a vida das pessoas nos seus lugares. E nestes atos, ou neste ato em específico, no decreto que altera o 6.170, essa legitimidade na forma de proceder está aqui contemplada e deve ser objeto da atuação e da interação constante do Estado. Quando eu trato de procedimentos e processos, não poderá mais o gestor que faz a fiscalização, o acompanhamento, lavar as mãos ao final dizendo: olha, mas eu não sei como eles fizeram. Eles conhecem as regras, mas não deram cumprimento. Não se pode mais, ou melhor, há condições para que isso não mais ocorra. Por isso, esse é um desafio que se apresenta: a capacitação, a qualificação da relação. De que modo que a gente faz? Como devemos proceder? Quais as exigências se estabelecem no curso da prestação? Qual acompanhamento é indispensável para a atuação do Estado e para o sucesso e o êxito da parceria? É disso que se trata, ou este é o segundo item que gostaria de destacar nessas mudanças. E, por fim, o que mais nos interessa, um movimento que a CGU também já havia iniciado, de verificação da efetividade dos resultados produzidos. Vejam bem, não estou falando mais da perspectiva do Estado neoliberal, que se preocupa apenas com eficiência ou eficácia dos resultados, atingimento dos objetivos estabelecidos no plano de trabalho. Não se trata só de saber, verificando a quantidade de certificados expedidos,
quantas pessoas foram alfabetizadas. Pode ser que haja problemas na execução, que haja uma greve de ônibus, as pessoas não consigam chegar e por isso tenham dificuldade de concluir a execução. Sim, é indispensável que o Estado reconheça que as pessoas vivem em situações reais. Isso está previsto. Quando eu falo em efetividade, como uma distinção entre eficiência ou modelo eficaz do Estado, efetividade olha para o impacto que teve na vida das pessoas. Ela considera os relatos. A efetividade nos exige, como sociedade civil e Estado, que perguntem às pessoas: você se sente melhor porque depois desse programa de alfabetização? Você se sente melhor com a pavimentação da sua rua? Você se sente melhor com a atuação dessa entidade na distribuição ou na organização de serviços básicos de saúde? Esse é um ponto indispensável. Não apenas para o sucesso das nossas parcerias, mas para o reconhecimento de o quão essas parcerias são indispensáveis à realização plena do Estado Democrático de Direito. Os órgãos de controle não se submetem a essa sanha moralizadora, conservadora e retrógrada que prevalece em alguns momentos da sociedade. Nós não nos submetemos a essa demanda por sangue ou pela criminalização dos movimentos. Tenho a segurança disso. E mais do que o meu compromisso, ou mais do que tem feito a CGU, é porque os processos que a CGU, pelos quais a CGU atua, são cada vez mais abertos, devem ser fiscalizados e observados pela sociedade. A ouvidoria, e um dos atos, espero eu, que amanhã seja a instituição de um sistema de ouvidorias que represente melhor a sociedade brasileira, essa reorganização, esse arranjo que nós aqui representamos, deve responder essencialmente, não à sanha moralizadora, não aos retrocessos que se dirigem a nós, não à perspectiva da grande mídia de demonização dos movimentos, ou mesmo do Estado, ou da ação e da participação social. Enfim, quero celebrar com vocês, louvar a iniciativa da Secretaria-Geral, da BONG e das entidades que compuseram, não sem dificuldades, a plataforma. Quero celebrar aqui o esforço que todos representam, porque ele nos leva definitivamente à radicalização democrática do Estado brasileiro. Muito obrigado e parabéns a todos. Bom dia a todos e todas. Eu não posso deixar de dizer da minha condição. Eu acho que a gente não tem ainda a devida consciência do que significa esse momento histórico que nós estamos vivendo nessa semana. E eu queria começar saudando, a Laís e a Vera, companheiras que simbolizam a união de esforços dessa aliança entre sociedade civil e governo para que a gente chegasse a esse marco regulatório, regime de civil mulheres. Queria saudar o meu colega Pedro Romão, também parceiro fundamental na construção da política nacional de participação social, e o Xalá, que possa ser assinado também amanhã, a criação do Sistema Nacional de Ouvidorias. Por que falar? Por que a minha presença nessa mesa? Porque desde o princípio, dialogando com Laís e com Vera, nós temos o reconhecimento de que a presidenta assinará aqui amanhã o decreto de instituição da Política Nacional de Participação Social, o lançamento do Termo Nacional de Compromisso por Adesão de Estados e Municípios ao Fortalecimento da Participação Social, o nosso participa.br. São irmãos e irmãs gêmeas do marco regulatório de organização da sociedade civil. E por que que são irmãos gêmeos? São tão irmãos gêmeos que eu confesso a vocês que nós chegamos a pensar e a sonhar e colocar no decreto da Política Nacional de Participação Social, como uma das instâncias e mecanismos de participação social, as relações de parceria com as organizações da sociedade civil.
A gente não consegue tudo que a gente quer, mas à frente nós chegaremos lá, né, Laís? Mas nós somos irmãos gêmeos, em primeiro lugar, porque ambos reconhecem um direito, reconhecem e legitimam e institucionalizam um direito que é fruto de uma longa luta, como disse a Bia ontem, histórica, que acompanhou o processo de redemocratização da sociedade brasileira nos últimos 30 anos. Nós somos irmãos gêmeos, né? Porque ao institucionalizar a Política Nacional de Participação Social e o marco regulatório da participação social, nós estamos transformando em políticas de Estado, políticas que a gente espera que daqui para frente não dependam da vontade apenas política do governo de plantão, mas que sejam efetivamente ações de Estado. Somos irmãos gêmeos porque nós queremos que tanto uma nova forma de relação com as organizações da sociedade civil, a nova forma de colaboração e fomento, as novas formas de contratualização e os mecanismos e instâncias de participação social se constituam em método de governo também, em método de governo. E o que significa se constituir em método de governo? Significa que todos os programas, políticas e ações a serem desenvolvidos pelo Estado brasileiro devem passar por processos de interlocução, de diálogo, de participação e, por que não dizer, de cogestão com a sociedade civil brasileira. No fundo, o que nós estamos convergindo com a Política Nacional de Participação Social e com o marco regulatório é para o fortalecimento da democracia participativa, da participação social e da institucionalização e de uma redefinição das relações entre Estado e sociedade civil. Aliás, isso está aqui nos objetivos que serão parte do decreto a ser assinado pela presidência, quando a gente diz que um dos objetivos é aprimorar a relação do governo federal com a sociedade civil. Muito importante, respeitando a autonomia entre as partes. Institucionalizar para nós significa respeitar e fortalecer também a autonomia da sociedade civil. E segundo, promover e consolidar a adoção dos mecanismos de participação social nas políticas e programas do governo federal. Bem, como então eu diria que esta associação entre participação social e o marco regulatório se constituem de maneira mais orgânica? Eu destaco aqui quatro pontos. Primeiro, ao fortalecer institucionalmente as organizações da sociedade civil, né, ao fomentar o seu desenvolvimento, nós estamos contribuindo para que elas possam ter uma participação mais efetiva nos diversos mecanismos e instâncias de participação social, nos conselhos de políticas públicas, nas conferências, nas audiências públicas, nas auditorias públicas, nas mesas de diálogos, nos fóruns de conselhos, nas audiências públicas, nas consultas públicas, nos ambientes virtuais de participação. Em segundo lugar, contribuir para o fomento e o desenvolvimento institucional das ONGs significa a possibilidade de contribuir para aquilo que é fundamental se nós queremos mudar a cultura política e queremos qualificar os processos de participação. A gente sabe que há muito a avançar ainda, que é trazer a
contribuição das organizações da sociedade civil numa agenda de produção de conhecimento e de educação para a cidadania ativa, na ampliação do fortalecimento de amplos programas de formação de conselheiros, de conselheiras, de lideranças sociais e gestores públicos, para transformar, de fato, tanto os novos espaços de participação social como as novas formas de contratualização em novas atitudes, novos valores, novos comportamentos que nós sabemos que são indispensáveis para enfrentar a dominação de uma burocracia de Estado historicamente instalada no sentido contrário daquilo que nós estamos adquirindo. Em terceiro lugar, nós acreditamos que é fundamental, através do fortalecimento e do fomento das organizações da sociedade civil, permitir que elas trabalhem conosco numa relação de interdependência, com respeito à autonomia das partes, para a implementação de vários programas e ações do governo federal. Naquele, nós sabemos que reconhecemos que essas organizações, elas permitem aquilo que foi dito, né, num dos diálogos que nós fizemos sobre o Brasil sem miséria, que o Brasil sem miséria, através das organizações de sociedade civil, possa chegar aonde o Estado não chega. Que a busca ativa que caracteriza a estratégia do Brasil sem miséria se transforme em realidade. Nós acreditamos que é fundamental a contribuição das organizações da sociedade civil no sentido de ajudar a moldar os procedimentos, a forma de implementação dos programas de acordo com o contexto em cada realidade concreta que caracteriza a diversidade regional, a diversidade territorial, a pluralidade de sujeitos, a pluralidade de identidades e que recuperem um elemento fundamental para o saber popular da sociedade brasileira, que é capaz de nos fazer com que esses programas todos que a gente implementa nas políticas públicas cheguem numa verdadeira sintonia com o cotidiano da vida das pessoas. E, por fim, eu diria que a outra colaboração se refere ao fortalecimento das organizações da sociedade civil na ajuda, na contribuição para um progressivo maior fortalecimento do sistema de monitoramento e de avaliação das políticas e dos programas. Fortalecimento daquilo que a gente chama do controle social das políticas e dos programas. E aqui, né, sobretudo naquilo que é a espinha dorsal dessas políticas, que é a espinha que expressa a prioridade dessas políticas, que é o programa, o planejamento e o orçamento público. A criação do fórum entre conselhos, eu acho que é a expressão mais clara da contribuição enorme das organizações que tem dado para que a gente possa iniciar, avançar cada vez mais na democratização do processo do orçamento público brasileiro. Os postos de cultura que estão reunidos nesses dias de Natal, essa teia de cultura dos 3 mil pontos de cultura são aquilo que vão assegurar a capilaridade da política de participação social. É ali onde o sujeito vive, onde o sujeito mora, onde ele consegue expressar a sua identidade, a diversidade da sua condição através das múltiplas formas de cultura. É ali que a gente realiza de verdade fazer chegar as políticas aos territórios. Então, esses são alguns dos exemplos, né, de por que nós somos irmãos e irmãos gêmeos. E somos irmãos e irmãos gêmeos, né, que não podemos parar aqui. Como disse o ministro Gilberto Carvalho, esse mutirão que nos permitiu chegar à Política Nacional de Participação Social, que nos permite chegar agora ao marco regulatório já, né,
tem que continuar numa grande tarefa que é capaz de ampliar, de dar densidade e de dar institucionalidade definitiva às políticas de participação social, que é a reforma política desse país, entendida não apenas como a reforma do sistema eleitoral, mas como aquela reforma que institucionaliza definitivamente uma nova forma de relação entre Estado e sociedade civil, que incorpora os mecanismos de democracia participativa no âmbito do Estado, do âmbito político do Estado, e que democratiza os meios e as formas de comunicação com a sociedade brasileira, para que a gente possa ter verdadeiramente circulação de informação, circulação de pensamento crítico, ampliação das redes sociais e, em última instância, tudo isso. E com isso eu encerro, né? Somos irmãos joelhos de uma mesma utopia, a utopia da construção de um modelo de país, socialista, entendido como Boaventura de Sousa Santos, num processo da construção de uma democracia sem fim. Muito obrigado.